Eu indo pra São Paulo. Tô sentada aqui no banco de trás, colo da velhinha. Ela quer ficar no meu colo. E aí eu coloquei ela na gaiolinha dela, né? Tipo com a cachorra. Ela fica ali, ó. Mas eu não deixo preso, não. Tá vendo? Deixa pertinho, que ela fica feliz também. Não precisa ficar presa, né? Meu marido dirigindo, meu filho aqui do lado. Nós estamos indo pra São Paulo. Oi, meus amores. Tô aqui na cidade de Poá, São Paulo. Tô indo no centro da cidade. Vou ver se eu acho alguma coisa legal. Essa é minha irmã. Fala oi, Adriana. Oi, tudo bom? Essa é minha irmã, Adriana. E eu tenho mais umas 5 ainda. Já tenho um irmão. E a gente vai passear, a gente vai lá no centro de Poá comprar alguma coisa. E depois eu mostrar tudo pra vocês, tá bom? Tchau pra vocês. Good bye. R$12. Linda, deixa eu ver. Ó. Que bonita. Quanto? R$13. Linda, né? R$13 também. Uma graça, né? Olha essa que graça. Deixa eu ver a facada. R$15. Ah, tá com preço bom. E tem bastante lá. Papel de parede. Olha que gracinha, Adri. Ela é de plástico. É imitação. Segura aqui, Fernanda, por favor. Muita vida, né? Muita vida. Adri. Olha, colocar na pia, ó, que legal. Pra você lavar alface, provável, né? Isso. É legal, né, Adri? Olha que legal, que bonitinho. Quanto que tá isso aqui? Ó, esse aqui é 14, ó. Qual, Adriana? Esse eu não vi preço. Ah, o preço tá aqui, né? 13. O que é isso? Formiga. Ah, fazer o quê? Bocado. O que? Ah, é linda mesmo. Fazer uma mesa com aperitivos, né? Bonita. É, ficou bonitinha. Agradável, né? É. Olha que bonitinho. Olha que lindo. Olha que bonita. É, muito. Essa cor, né? Ui, que medo de quebrar. Bronze. É, rose gold, né? R$9, tá com preço bom. Não, é. Esse tamanho é bom. Olha de organização. Né, Renata? Quanto, ó? Pra mesa é bom. Ah, é uma graça. É pequenininho. Lindo, é. Ah, não, eu pensei que era mais aberto, sabe? Sabe aqueles mais abertos que fica legal pra colocar... Açúcar. É. Alguma esse coisa aí não tá mesa. Muito não. Tá. Você viu de abacaxi? Que bonitinho. É. Né? Esse de abacaxi é igual. Ah, não. É. Elas lacraram aqui. Ah, é? Adriana de organização. Ó. É, esse é legal. Legal. Né? É igual como se fosse aqui, ó. Tá vendo aqui, ó? É. Ó, é larguinho, ó. Tá vendo? É verdade. É desse jeito. É, mais um. Tem os menorzinhos. Aquele, né? Olha esses aqui dos potões. Que bonito. É. É, assim é legal. Assim que é, de vidro de verdade, né? Que ocupa mesmo, né? Olha isso aqui, Dri. Ó, a tampa. É legal. É plástico, tá? É. Eu gosto disso aqui, ó. Eu gosto disso aqui, ó. Que bonitinho. Né? Legal. A Dri, rose gold aqui também, ó. Ah, essa cor muito, né? É, na moda, né? Bronze, né? Bronze. É, R$9. Estamos aqui. Meu marido está dirigindo e nós vamos voltar para Jacutinga. Beijos, fique com Deus. Tchau, tchau. Deixa de deixar teu comentário aí. Tá? Olá, amados e amadas. Tudo bem com vocês? Primeiro de tudo, vou mostrar para vocês o batom que eu estou usando, que é o da Avon, que é o da Nazaré da Novelas, tá? Aqui é noveleiros aí, tá bom? Esse aqui é um batom bem vermelho, bem legal, certo? Primeira coisa. Segunda coisa, eu fui para São Paulo, fui fazer umas comprinhas, não comprei muita coisa, porque vai chegar algumas coisas pelo correio também, que estou aguardando, mas eu quero mostrar aqui para vocês. Outra coisa que eu quero te pedir, peço muito, muito, muito que vocês possam ajudar no meu canal aqui, já que eu tô postando vídeo todos os dias, eu postei mês de junho, quero tentar postar mês de julho também, ó, tô postando hoje já...
Eu acho que hoje é dia 17, né? E eu tô postando vídeo todos os dias, gente, todos os dias. Queria muito, muito pedir pra vocês, deixa teu gostei, se inscreva no meu canal. Se puder compartilhar, vai ajudar muito pras suas amigas. Isso ajuda muito a gente crescer o canal e não desistir dele. Já que vocês que assistem aqui, todas que me seguem, são minhas amigas que gostam de me assistir, que gostam de me acompanhar, ver minhas dicas. E o que vocês podem fazer isso por mim, vocês não precisam pagar nada. Só vocês se inscreverem, você deixar o comentário, deixar o teu gostei. Isso ajuda muito de verdade. Eu agradeço de coração. Porque o meu canal está crescendo bastante. Eu estou muito, muito grata a vocês. E eu tenho me esforçado muito para ter esse contato com vocês dia a dia. Mas para que isso continue, né? Eu me torne cada vez mais presente aqui. Mais vídeos todos os dias, que é o que eu quero trazer, né? Se Deus quiser. Que eu estou super mega animada. Eu quero que vocês, se vocês puderem fazer esse grande favor por mim, pela sua amiga aqui, não deixa de se inscrever, deixa teu comentário, deixa teu gostei. Ajuda muito mesmo, tá bom? Então vamos às comprinhas. Então vem comigo, vem. Bom, meus amores, primeiro de tudo, eu já postei num vídeo anterior aí, que é o vídeo que eu fui pra cidade comprar, fui fazer vendas, eu fui fazer cadastro. Então, eu aproveitei e comprei dois suplá, ó. Esses aqui é de mesa posta, tá? Eu comprei dois, ó. Pra quem não viu aquele, aqui tá aqui, ó, tá? É vídeo de comprinhas, certo? Ele é lindo, ó, tem um trabalho meio bordado aqui, tá? Eu paguei 12 reais em cada um. Eu quero até comprar de outras cores, que eu achei tão lindo lá, maravilhoso. Na loja aqui de Jacutinga, e chama... Como que chama da loja? Crochelã Malhas. Ok, ó, Crochelã Malhas. Tá? Aí, o que que eu comprei mais, gente? Aí eu fui lá na 25 de março, tá? E eu comprei lá na 25 de março, eu comprei isso aqui, ó. Eu não comprei um monte de coisa, eu não quis gastar dessa vez, porque eu achei assim que... Eu tenho umas coisas, como eu disse, pra chegar pelo correio, então eu tô segurando as pontas, entendeu? Segurando a ansiedade. Eu comprei isso aqui, ó, pra fazer arranjo. Na verdade, como eu quero fazer mesa posta, eu quero botar nos arranjinhos da mesa posta. Tá vendo? É costela de Adão, tá? Esse aqui saiu R$6 lá. E eu comprei esses dois arranjão... Comprei esses dois arranjos de florzinhas. Paguei, é simplesinha, mas eu paguei R$3 em cada. E assim, às vezes no vasinho vai dar um charme, né? Eu comprei e tô bem contente porque eu paguei R$3. É difícil eu achar aqui na minha cidade. Mas até vou procurar pra ver se eu acho também. Porque aqui tinha uma loja antigamente, vendia tanto. Hoje eu não tô achando mais. Não sei se aí na cidade de vocês é assim. Aqui tá difícil. Aí vocês viram aí que eu fui passear com a minha irmã, nós fomos em um monte de loja, e eu comprei numa loja lá, ó, comprei isso aqui, ó, tá? Paguei R$26, olha que legal, que lindo que é, gente. É de colocar talheres na mesa, na verdade você pode colocar, sabe, no escorredor de louça, você pode encaixar nele, mas assim, eu não queria que ele pegasse água nele com o escorredor, porque eu tenho medo dele enferrujar. E eu tenho certeza, essas coisas baratinhas, gente, a gente, né, eu já sei que não vai durar, então eu prefiro não fazer isso, prefiro deixar ele lá, eu quero pôr uma madeirinha assim, um ganchinho, que eu possa encaixar ele, sabe, arredondadinho assim, uma madeirinha, eu posso encaixar ele e colocar, sabe, então tô tendo umas ideias aí, depois eu, claro que eu vou mostrar pra vocês, já vou avisar pra vocês, me siga no meu Instagram, que é esse daqui, ó. Vou deixar linkado aqui abaixo no meu Instagram também. Porque lá, gente, eu posto tudo que eu tô fazendo já primeiro que aqui. Por quê? Porque lá é imediato. Às vezes eu tô na rua, eu tô vlogando. Eu mostro tudo que eu tô fazendo no dia. E você que gosta de me acompanhar, eu tenho certeza que você vai amar de ver o meu cotidiano lá. Bem rápido também. E aí a gente vai ficar mais próximas ainda. Eu vou ficar muito contente, tá? E outra coisa, gente, eu tô com muito pouco inscrito no Instagram. Tô com nem 3 mil inscritos. E eu tenho mais... Muita gente, 10 mil vezes, 10 mil vezes é bom, hein? Eu tenho mais de 30 mil inscritos aqui no meu canal. E puxa vida, lá não tem nem 3 mil inscritos. Ai, queria tanto que vocês fossem lá se inscrever. Queria tanto vocês mais próximas de mim, sabe? Meu Instagram não tá crescendo. Eu queria essa força de vocês também, tá bom? A gente tem que falar da humildade, a gente precisa de vocês. E como vocês gostam do meu conteúdo, eu quero pedir esse grande favor, tá bom? Enfim, olha, todo de maçãzinha, olha que coisa mais fofa. Aqui também uma maçãzona bem grande. E, gente, isso aqui deve ser latão, né? Com certeza.
Mas seca talheres, tá falando que seca talheres. Aí eu tô com medo de colocar lá e enferrujar tudo. Eu vou decidir, depois eu conto pra vocês. Eu vou mostrar no Instagram, tá? E também eu vou mostrar nos meus vídeos também aqui do dona de casa. Aí, lá na 25, eu achei... Aí meu filho também foi. Meu filho comprou uma camiseta pra ele, porque meu filho adora camiseta. Comprou uma camiseta pra ele lá, de caveira. Não sei por que ele quis comprar de caveira. Essa idade agora vai mudando as coisas da cabecinha. Achou legal, comprou uma de caveira. Enfim, meninos, né? Menina também gosta dessas coisas. Minha sobrinha amava de caveira, as coisas de caveira. Aí, ele comprou isso, foi só? Foi o que ele comprou? Acho que foi. Ele comprou a camiseta e só. Mas eu fui lá na 25 e eu queria muito, muito, muito. Quem me acompanha aqui sabe que eu queria muito um tripé. Gente, eu fui na Liberdade, o mesmo tripé tava R$130. Até no Mercado Livre tá R$90, só que se eu pegar o frete vai sair mais caro. E eu paguei lá na 25 de março, eu paguei somente R$50, tá? Tem um monte de loja lá que vende isso. Não se preocupe, porque infelizmente eu perdi o papelzinho que eu queria mostrar pra vocês da loja que eu comprei. Mas é aquilo, né? Deixa eu ver o que eu acho, peraí. Ah, aqui, ó, a loja. É essa daqui, ó. Faz um print aí, ó. Então, essa loja, Tom Eletrônicos, eu paguei R$50 lá. Gente, ele... Nem vou mostrar assim, porque ele cresce... Ele fica comprido, ele fica 1,5 metros por R$50, gente. Esse... Ai, tripé, que eu queria muito, muito mesmo. Olha que da hora, né? Aí... Peraí, deixa eu achar o tapete. Ó, aí vem com essa pecinha aqui, você encaixa aqui, certo? Ó, e você... Ele aumenta muito, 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 1,5 metros, tá? E ele fica pequenininho, dá pra você carregar pra qualquer lugar. Pra mim, isso aí... Nossa, gente... Foi o achado, porque a gente que trabalha com a mídia aqui, né? A gente tem que investir um pouquinho. Tava muito caro, 130, 150. Falei, nunca que eu vou comprar isso. Agora, quando eu fui na 25, eu achei por R$50. Nossa, gente, foi um monte de Deus. E pra finalizar, as minhas comprinhas, que assim, tipo, eu tô apaixonada. Eu quero mostrar tudo pra vocês. Pastilhas, tá vendo, ó? Eu comprei essa pastilha aqui pra um banheiro meu. Eu comprei, acho que foi 6 unidades dessa aqui. Ela é, acho que ela, eu acho que ela é 40 por 40 ou é 30 por 30, tá? Não sei dizer muito bem. Mas eu acho que ela é 40 por 40. Deixa eu olhar aqui atrás. Deixa eu ver se tem uma medida. Olha, ela é 30 por 30, tá? Ó, ela é 30 por 30. Essa daqui. E eu comprei bastante. Eu comprei umas 6 peças dessa. Que eu vou colocar no detalhe no meu banheiro. E eu quero... tentar colocar, sabe? Assistir vários vídeos ensinando e mega empolgado, porque eu falei, oi, eu vou conseguir também, uhul! E aí, eu, né, aqui tá plastificado, né, não dá pra vocês verem muito bem, mas deixa eu tentar mostrar pra vocês, meus amores. Olha que lindo isso, olha que lindo, maravilhoso. Eu não, ai gente, tô apaixonado, ui, que lindo. Ai, meu Deus do céu, não vejo a hora de colocar no meu banheiro. Aí, além desse... Ai, tô com medo de quebrar. Aí, eu peguei esse aqui também. Olha que lindo esse. Tá vendo? Esse aqui, eu paguei R$15 em cada. Esse outro aqui, eu paguei R$10, tá? Esse aqui, o pretinho com acinzentado. E esse aqui, eu paguei R$15. A mesma medida, 30 por 30. Comprei a massa, que é a cola. Eu vou fazer de tudo pra colocar. Aí, depois, eu colocando, eu vendo que é fácil, eu faço. Se não, se eu vejo que é muito difícil... Aí, realmente, eu vou pedir a ajuda do meu marido, né? Claro. Mas eu acho que eu vou conseguir também. Mas ele vai me ajudar, porque vai ter que ficar ajudando a segurar lá. Eu vi algumas meninas fazendo na internet, elas fizeram sozinha. Então, eu queria fazer também, eu queria tentar fazer. Primeira vez que eu vou colocar pastilhas. E tô super mega animada. E eu tenho uma amiga minha, que ela tá fazendo umas reformas na casa dela. Ela se chama Cacau Martins. Ela tem um canal no YouTube. E ela falou, hey, eu tô fazendo uma reforma lá na minha casa... É, e aí, nossa, me deu. Eu tenho um banheiro lá que eu tô dando uma adaptada, assim como eu também, né?
Tô dando uma adaptada. E aí ela falou, ah, faz sim e tal, mostra pra gente. Então é legal ver pessoas que tá super mega acompanhando, tá super mega, tipo, esperando esse incentivo para dar um empurrãozinho também pra fazer alguma mudança. Eu vi um monte de mulheres. Se você conseguiu, puxa, pintar, eu quero também, como é que faz? Que legal, você conseguiu colocar papel de parede, como é que faz? Eu falo, converso. Gente, é muito legal trocar, sabe? Trocar essas dicas com mulheres. Mulheres assim, sabe? Sabe, que tipo, não é mulher que ela é pedreira. Eu tenho uma amiga minha que ela trabalha nesse negócio, ó. Ela é pedreiro, né? Pedreiro ou pedreira que fala, não sei. Ela faz tudo, ela constrói, ela pinta, ela mexe com tudo, tudo, tudo. Impressionante. Eu fiquei assim, ó. Falei, ah, que beleza. Aí eu já ia querer construir a casa maravilhosa do meu sonho, se eu fosse desse jeito, se eu soubesse construir. Então, aí essa minha amiga Cacau ficou toda feliz, posta pra gente ver. Então, assim, tão gostoso ter amigas, pessoas que estão super mega incentivando. As minhas irmãs mesmo, elas falaram, ah, que legal, é isso mesmo, traz novidades. É, porque a gente gosta de ver isso também. Porque a gente foi criado, meu pai levava a gente pra junto. Vamos, mulher, vamos carregar o carrinho de pedra ali. Então, é tipo, cimento, né? Nós aprendemos a tirar o nível das coisas, né? Porque tinha que tirar o nível pra não ficar torto. Então, essas coisas são muito legais. Tipo, é um aprendizado pra vida toda, né? Tipo, se eu precisar trocar uma lâmpada, eu troco. Se eu precisar fazer alguma coisa, tipo, eu não tenho medo. E foi um aprendizado que meu pai que meio que empurrou a gente, né? Vai, minha filha, vai. Então, gente, é muito legal. E eu quero mostrar pra vocês. Eu quero muito tentar colocar isso aqui, gente. Com medo, eu tô. Não vou falar que eu não tô. Mas, tipo assim, deu errado, eu vou lá, limpo, faço de novo a massa, coloco de novo. Mas eu tô assistindo um monte de vídeo no YouTube pra me fazer bem certinho, tá? Se você é igual eu, assim, que tipo, mulher que bota a casa de ponta cabeça e mete pau na obra, adora tá lá martelando alguma coisa, fazendo alguma obra, assim, do tipo... Ah, eu vou fazer, eu consigo. Se você é igual eu, deixa teu comentário aqui e me fala. E se você gosta também de obras, se você se incentivou através de algum vídeo meu, assim, de ver, ai, gostei, me fala aí se você gostou, porque eu quero muito trazer muita coisa assim desse tipo. É que, tipo, a gente consegue, nada de, ai, né, porque você é feminista, não é nada disso, é porque é legal demais ver a gente capaz de fazer as coisas. Eu gosto disso mesmo, eu gosto de ir lá pegar o martelo e fazer as coisas. Eu quero fazer uma mudança na minha área gourmet, que não tem uma área gourmet, mas é meu sonho, né, querida? E eu tenho um cantinho lá que é uma tentativa, né, de uma área gourmet. E eu quero fazer essa mudança, eu quero fazer um negócio de área gourmet lá. E meu marido falou assim, mulher, você me deixa louco. Mas ele vai comigo, entendeu? Tipo, ele, vamos, meu filho. E ele, tá bom, então vamos lá, né, tal. Mas eu quero fazer essa área gourmet, eu quero fazer umas coisas bem legais. E eu quero que vocês me acompanhem em tudo, porque eu sou assim mesmo, esse é meu jeitinho. E cada vez eu quero vocês mais próximas de mim, sabendo mais ainda como é que eu sou. Não sou aquela pessoa, ai, olá, tudo bem? Gente, esse produtinho... Não, gente, eu não sou só essa pessoa que mostra só o produtinho. Eu sou pau pra toda obra, entendeu? Eu sou dona de casa, eu sou empreendedora. Se eu tiver que cimentar a parede, eu cimento. Não tem esse negócio comigo, entendeu? Não tem tempo ruim. Se tem que fazer, tem que fazer. Conta comigo, você tá entendendo? E eu amo essas coisas. Eu tenho paixão, eu brilho em meu olho assim. Eu falei, por que eu não sei fazer isso? Eu vejo uma pessoa fazendo alguma coisa diferente. Eu falei, ah, eu queria tanto fazer. Eu vi uma pessoa colocando piso vinílico no chão. Um homem, né? Ele, nossa, ele pôs, assim, parece que é tão fácil, mas é porque ele é profissional. Eu falei, ah, eu queria tanto aprender. Eu quero ver se eu aprendo nessas lojas Leroy Merlin, Etna, que eu sei que eles dão esses cursos. Eu tenho um sonho de colocar piso vinílico no meu quarto, na minha sala. E eu queria eu colocar. Ah, mas por que você não paga? Ah, eu quero colocar, sabe? Eu quero eu colocar. Então, eu queria fazer até esse curso. Eu vou procurar até saber na Leroy Merlin se tem, na Etna, nesses lugares assim. Se vocês sabem de algum curso desse, me avisa que eu vou ficar apaixonada de saber, tá bom? Bom, espero muito que vocês tenham gostado. Essa sou eu. Espero muito que vocês tenham curtido. E se você não me conhece, meu nome é Renata Turato. E espero você também no meu Instagram. Vou amar ter você aqui. Aqui, no nosso cantinho, tá sempre em reforma. Não se preocupe não, eu sou dessas, tá? Já se acostuma comigo. Então, vem comigo pro nosso canal, que é só novidade. Porque esta sou eu. Fica com Deus e tchau! E ver só se dá, ó, tá, ó, fiquei tão curiosa, ó, dá certinho. Agora me fala vocês, devo ou não devo colocar aqui? Tô com medo dele enferrujar, ele não encosta na pia, ó, tá, ó, ele não encosta, isso então quer dizer que não vai acumular, né, como eu falo nada aqui,
Mas eu tô preocupada na questão mesmo dele enferrujar, ó. E o meu outro é Rose Gold, tá vendo? Que lindo. Aí eu tô com medo, mas eu acho que eu vou deixar. Vou tirar esse negocinho daqui, vou passar uma aguinha com sabão e vou deixar. Mas me fala vocês aí, você acha... Você, o meu aqui, ó, ele não enferrujou, tá? A meu escorredor não enferrujou. Mas eu tô... Eu vou deixar. Ai, gente, tá tão lindo, né? Vou passar uma aguinha nele com sabão e vou deixar aí. Aí, gostei. Vai ficar lindo, ó. Ai, que charme.